comerciante da Amadora foi atacado com um X-Acto durante uma tentativa de roubo. A suspeita foi apanhada pela PSP. A marca no braço é o resultado de uma tentativa de roubo à porta do estabelecimento comercial. Na manhã desta quinta-feira, Vítor Marques foi surpreendido por uma mulher que tentou entrar na loja e exigiu dinheiro. O comerciante resistiu e foi atacado com um X-Acto. Ela sabe que era para dar os 15 euros. Que era 15 euros. E depois ela exigiu. Ou dava bem ou dava mal. Ela com o X-Acto na mão, não é? E mete a mão ao ombro. Mete-se a mão. Conforme mete-se a mão, ela com a faca, com o X-Acto, corta-me aqui o coiso. O momento de aflição foi assistido por alguns lojistas que ligaram de imediato para a PSP. Quando chego ali, eu vejo uma senhora lá dentro e ele dizia, não entras. Ela, mas eu vou entrar. Pronto, tipo assim. E depois, quando eu chamo a polícia e vejo que eles estão a ser agredidos. Ele está a ser agredido por ela. Não vi mais nada, chamei a polícia, entretanto a polícia apanhou lá embaixo. Graças à descrição de várias testemunhas, os agentes conseguiram identificar a suspeita. Foi detida a poucos metros do local. Ela é costuma andar aqui a tocar às campainhas às 3, 4 da manhã. Inclusive já foi apanhada que a senhora diz que ela estava-se a drogar. A mulher de 32 anos não tem residência fixa e conta já com um longo cadastro criminal. Presente a tribunal, a mulher vai aguardar o desenrolar do processo em liberdade.